Um ótimo dia para você, uma excelente segunda-feira. Nós estamos começando mais um Café Bom Dia, hoje, dia 12 de abril. E aqui você vai ficar bem informado sobre tudo o que está acontecendo aqui em Erechim e também na região. Para me fazer companhia hoje, nós temos aqui a Daniele Maré, que é minha colega, e também uma participação muito especial hoje do nosso colega também que faz o esporte aqui no Bom Dia, do Eric Oliveira. Um bom dia para vocês, gente, e começo cumprimentando então o Eric. Um bom dia, Eric, seja muito bem-vindo. Bom dia, Tayane, bom dia, Dani, bom dia para quem está nos acompanhando também. Vai ser um prazer participar hoje do Café Bom Dia. E também um bom dia para você, Dani. Bom dia, Thay, Eric. Bom dia, pessoal que está nos assistindo. A gente inicia, então, essa semana trazendo para vocês as informações do que aconteceu nesse final de semana e também do que está por acontecer, então, nesse dia, nessa segunda-feira. Nós lembramos que você pode participar aqui do Café Bom Dia, você pode tirar foto do seu café, você está tomando seu cafezinho agora, tira foto, manda para nós. Você pode também participar deixando o seu comentário, falando a cidade de onde você está falando, trazendo mais informações também que a gente vai comentando aqui ao longo da nossa programação. Agora são 8 horas e 39 minutos e a gente começa falando de notícias aqui de Erechim. Um destaque que aconteceu na semana passada, na sexta-feira, foi que o governo Polis, né, ele fez a avaliação dos 100 dias de governo. A informação que eu tenho aqui é da prefeitura e eu vou ler um pouquinho aqui para a gente ficar por dentro do que aconteceu nesta sexta-feira. Então, na manhã de sexta-feira, a prefeitura de Erechim realizou uma coletiva de imprensa para avaliar os primeiros 100 dias de governo. A coletiva aconteceu na sede da central de vacinação do município, que foi criada para celebrar o processo de vacinação contra a Covid-19 e H1N1, além de permitir a melhoria no atendimento de outras comorbidades nas unidades básicas de saúde. Prestigiada pelos veículos de comunicação da capital da Amizade, a coletiva foi conduzida pelo prefeito de Erechim, Paulo Polis, e também pelo vice-prefeito Flávio Tirello. Entre os temas apresentados, destaque para os 3 eixos elencados pelo chefe do Executivo como o tripé da governança pública municipal através de ações de saúde, ações econômicas e também ações humanitárias. O prefeito Paulo Polis disse o seguinte, um dos destaques da fala dele, né? Nesses 100 dias, temos que primeiramente agradecer a toda a equipe que compõe o nosso governo. Só podemos estar aqui apresentando as diversas ações realizadas graças ao trabalho coletivo, à união de esforços, à parceria, o espírito da equipe e principalmente através do comprometimento de cada um que vestiu a camisa e se comprometeu em trabalhar para tornar nossa Erechim um lugar cada vez melhor para se viver. Então, a gente acompanhou, né? Foi um evento bem importante que aconteceu nesta sexta-feira. O prefeito avaliou, então, esses 100 dias de governo, né? Desde então, desde de janeiro até aqui, né? Mas a gente sabe que desde o ano passado as equipes, as secretarias, elas já estavam se organizando para começar, né, esse ano de 2021, que é um ano, assim, bem desafiador, né? Com todas as coisas que estão acontecendo. E eu lembro para vocês que mais informações sobre esse evento a gente também tem no nosso jornal, o Jornal Bom Dia, né, que traz mais detalhes sobre essa informação, o que foi dito, né, como é que foi esse evento, que eu acredito, né, Dani e Eric, é um evento assim bem importante avaliar como é que está sendo agora esses primeiros dias de governo, né? Até tu comentava, acho que na sexta, que é um governo assim bem participativo, né? Exato, não, a gente tem que dar, a gente já ressalta, né, que esses primeiros 100 dias trouxeram ali um desafio para o pessoal que entrou nas secretarias, né, aqui da cidade, e também o próprio prefeito e vice, porque eles iniciaram esse ano de 2021 com a pandemia nos seus piores momentos, ainda mais aqui na nossa região. Então, todo o trabalho que eles estão desenvolvendo, e em especial a questão da saúde, é de se dar os parabéns para todas as equipes que estão trabalhando, né, afinco. A gente vê sempre a movimentação da participação do próprio prefeito e do vice, né, nas vacinações. Eles estão sempre acompanhando, sempre indo junto, pegando junto. Então, embora eles tenham pegado esse primeira parte desse ano ali com esses problemas que a pandemia acabou ocasionando, a gente tem que sempre reforçar o quão eles estão tendo um pulso firme, né, em relação a isso, e também trazendo, de alguma forma, um conforto através de lives, através de conversas. Então, 100 dias muito bem trabalhados, né? 100 dias muito bem explorados desse 2021, e a gente espera que continue assim, né?
A gente sabe, né, Eric, que o desafio também é grande, né? O que, que tu acha que tu pode dizer para nós? É, eu acho que sim. A Dani expôs muito bem. Eu acho que ainda uma das grandes dificuldades, além da questão da saúde, que é muito recorrente por conta desse ano caótico, é a questão comercial, né? Saber também lidar com todos esses problemas que houveram, não só no setor comercial. É, com clareza, principalmente aqui no município de Erechim, que é como se fosse o principal dentro dos municípios do Amau, né, da região do Amau, saber lidar de uma forma boa e de uma forma coerente, eu acho que é talvez uma das grandes coisas a se destacar desses primeiros 100 dias. É muito cedo para fazer uma avaliação, eu acho muito precoce, mas nesses 100 dias, pelo menos nesses dois pontos, no setor comercial, com essa loucura que aconteceu com manifestações que, sem dúvida alguma, impactam não só aqui em Erechim, mas também na região. É, saber lidar com pulso firme, tirando as discussões que há, e na questão da saúde, eu acho que dá para fazer uma avaliação bem boa, né, Dani e Tayane? Verdade. Perfeito. Então, a Dani tem mais informações aí para nós? Exato. E já falando nessa questão econômica, né, que a gente já está faltando ali, a gente traz também informação sobre a questão do auxílio emergencial aqui de 2021, né? Os trabalhadores, eles têm até essa segunda-feira, então hoje, para contestar o benefício que havia sido negado em primeira instância, né? Então, termina na segunda-feira o prazo para que os trabalhadores que tiveram esse auxílio negado venham a recorrer através do próprio site, né, o site da consulta.cidadania.gov.br, onde você pode entrar em contato, né, de registrar o seu pedido em relação a ter sido negado esse auxílio. Essas parcelas, elas já começaram a ser pagas, né, desde agora no comecinho, lembrando que é o auxílio emergencial 2021, diferente do auxílio emergencial 2020, né? Então os valores, eles são reduzidos, mas você que tem o seu direito, que, né, que quer receber esses valores, entre em contato com o portal, faça a sua requisição, né, para tentar, então, voltar a estar recebendo esse auxílio nesse ano de 2021. Olha só, gente, 8 horas e 45 minutos e agora a gente vai ver aqui quem está participando conosco, né? Temos o Antônio, ele diz o seguinte: bom dia e que Deus nos abençoe nesta semana. Um bom dia para você, Antônio. Temos também a participação da Jacir Martarello. Ela diz: bom dia, feliz semana para vocês. Um bom dia, Jacir, sempre nos acompanhando. E também temos o Sadi Borges. Bom dia, um bom dia para você, Sadi. Você pode participar aqui do Café Bom Dia. Estamos aqui ao longo da nossa programação comentando. Deixe o seu recado, diga de onde você está falando, né, Eric? É isso aí mesmo. É, a Dani tocou num assunto muito importante. É quase que inevitável todas as manhãs falar sobre a questão da Covid-19. E o desafio enfrentado pela essa administração de 2021 da Prefeitura Municipal. É, e para tentar trazer um pouco à tona isso, uma notícia de agora, pela sétima semana consecutiva, o governo do estado do Rio Grande do Sul sob bandeira preta, né, que foi confirmado na sexta-feira. E nesta segunda, a informação que temos é que 92% de ocupação de UTIs. É, são 11 dias de operação abaixo do teto, isso aqui no estado do Rio Grande do Sul. Então, a situação, ela está agravada já desde o início do ano. E me parece que, pelo menos, eu não vejo uma luz, pelo menos tão cedo. 92% dos leitos da UTI aqui no estado do Rio Grande do Sul, Dani. Exato, né? E a gente vê isso acontecendo desde o começo do ano, né? Em relação aos próprios feriados. A gente tem agora o feriado que aconteceu, né? O feriado de Páscoa. Então, muitas pessoas acabaram se aglomerando, acabaram, né, tendo esse contato com maiores grupos de pessoas, né? Muitas pessoas também acabaram viajando. E a gente sempre ressalta, né, pessoal? Ah, a gente precisa sair um pouco de Erechim ou mesmo ficar recluso, a gente já está cansando, tem um desgaste psicológico em relação a isso. Mas todas as semanas, acredito, né, Thay, todos os dias a gente vem reforçando sobre a não aglomeração, né, Eric, igual tu falavas, porque os hospitais, eles estão sendo... Não existe, acho que desde o começo do ano, uma semana que a gente não vê os altos índices de internação dentro dos hospitais, tanto os públicos quanto privados. Então, o colapso na saúde, ele está já há alguns meses vendo esse declínio de sobe, desce, mas nunca está estável. Então, a gente sempre reforça, né, o não aglomeração,
uso de máscara, uso do álcool gel. Agora a gente está vendo que existem alguns estudos do pessoal que está usando as máscaras, tanto aquela descartável, que é usada pelos médicos e enfermeiros, e também a máscara de pano, então duas máscaras que tem até 85% de eficácia, né, porque são duas. Então, existem alguns mecanismos que já estão sendo feitos e que a gente pode se prevenir, né, mas vai muito também da própria compreensão da gente como indivíduo, né, pensar na sociedade como um todo e não somente no nosso bem-estar, né, nosso bem-estar individual. E vale também, Dani e Eric, prestar atenção até uma coisa que me chamou muito a atenção na semana passada, é o fato de como a gente tem, como o Eric comentou agora, é difícil não falar da Covid-19. Até a gente comenta, olha, vamos deixar esse assunto um pouco mais para o final do programa, né? Porque é um assunto que todos nós já estamos, digamos assim, a gente cansa, né, de falar, dá a impressão que é chato, assim, mas é um assunto, é saúde, né? É saúde, e por mais que muita gente está informada, tem muitas pessoas também que não estão informadas, né? E o que me chamava atenção na semana passada era o fato de que agora, como tem a dengue, né? A dengue, a Covid-19, e agora começou recentemente a vacinação da influenza. Isso, da H1N1, né? Isso, e todos esses sintomas, eles são muito parecidos, né? Dor de cabeça, dor no corpo. Muitas vezes a pessoa só está com uma gripe ou com resfriados, mas todos eles são os mesmos sintomas. Então, muitas pessoas, às vezes a gente sente alguma dor de cabeça. Eu, pelo menos, quando eu sinto uma dor de cabeça, já fico um pouco assustada. Meu Deus, o que que é? É dengue? É gripe? É resfriado? É COVID? A gente se assusta um pouquinho. Mas eu acredito que por isso que é importante a gente se cuidar sempre, né? Cuidar da nossa imunidade, tomar bastante água, se exercitar, né? Ainda é permitido, digamos assim, a pessoa caminhar ao ar livre. E falando sobre esse assunto de vacinação, tem uma notícia aqui, Dani e Eric, que é da Agência Brasil, e ela alerta quanto ao intervalo, digamos assim, você toma quanto o intervalo das duas vacinas, né? Tanto a da influenza quanto a da vacina, para as pessoas não confundir o prazo do intervalo, porque uma pode acabar, digamos assim, inibindo a outra, uhum, né? Então tem que tomar bastante cuidado. A informação que a gente tem é o seguinte, da Agência Brasil: é Covid-19, vacinado devem observar intervalo entre imunizantes. Os médicos recomendam o prazo entre vacinas contra Covid-19 e influenza. Então, com a vacinação de pessoas contra a Covid-19 avançando, é importante ficar atento ao intervalo entre essa aplicação e a de outros imunizantes. Médicos recomendam um prazo entre duas vacinas para não prejudicar o efeito delas. Segundo o infectologista Emerson Luz, o intervalo sugerido pelos profissionais é de 14 dias. A orientação médica vale para qualquer vacina do calendário ou para a influenza, no caso de grupos que serão imunizados contra a Covid-19. Essa preocupação não inclui, por exemplo, crianças que ainda não tiveram testes comprovando a eficácia das atuais vacinas contra a Covid-19. O médico explica que o intervalo de 2 semanas é recomendado para que a vacina consiga gerar resultados com a produção de anticorpos correspondentes aos efeitos de cada imunizante, né? O período de 14 dias deve ser observado independentemente de qual vacina foi tomada primeiro. Então, se alguém receber imunizante contra a Covid-19, deve aguardar pelo menos 2 semanas antes de tomar qualquer outra vacina e vice-versa. Então, Dani, tomou a vacina, espera 14 dias para ela poder fazer o efeito, para depois, se precisar, no caso, né, tomar outra vacina, para que eles não venham ser prejudicados. Daí é complicado. Não, né? E é uma informação extremamente importante, né? Porque agora a gente vai começar, então, a vacinação da H1N1. E até muitas pessoas estão confundindo, né, as questões das vacinações. Então, atente-se aos calendários que vão ser disponibilizados pela Secretaria de Saúde aqui de Erechim. Então, não adianta a gente chegar lá e ir no postinho e achar que vai ser vacinado pela Covid. Na realidade, não. Então, tem todo um cronograma de vacinações, né? Agora, a gente está fazendo a vacinação dos grupos prioritários, né, do Covid-19, mas também vai se iniciar a H1N1. Então, fiquem atentos a esses dois calendários que são diversificados um do outro, né, Eric? Com certeza. A vacinação da gripe já começou em Porto Alegre, começa nessa segunda-feira.
É a primeira fase, vai até o dia 10 de maio e possivelmente deve começar também aqui no município de Erechim. Imagino que agora comece com mais facilidade, agora com até uma porcentagem ainda muito pequena vacinada para a Covid-19, mas está avançando, né? Então, isso para mim já é algo muito bom a se considerar. E é muito fácil até dizer que é um tema complicado falar sobre a Covid-19, mas é preciso sim reforçar. E eu até um tempo atrás, eu preferia não comentar sobre isso, mas o futebol, falando sobre o futebol, ele não está a par da sociedade como muitos podem achar. E na semana passada, 4 atletas e mais o técnico do Grêmio acabaram positivando para a Covid-19, e acabou gerando até uma confusão com o governo do Equador, porque o pensamento dos países que olham para o Brasil, e isso eu estou falando da América do Sul, eu não falo nem da Europa, eles veem o Brasil hoje como um país que possa trazer o vírus para os demais. Ou seja, o Brasil não é visto com bons olhos, e isso, com a sociedade eu falo, me refiro ao povo brasileiro, mas entrou no futebol. Então, está todo mundo sobre essa situação, então não tem como ficar fora desse cenário. Então, é preciso sim reforçar, como nós estamos fazendo aqui. Exato, e até notícias que trazem aqui de fora do Brasil, né? Os jornais e até as emissoras trazem que o Brasil ele virou agora o epicentro da pandemia, né? Então a gente já vê que aqui a gente está tendo mutações do Covid-19, né? Lá em Minas Gerais, semana passada foi identificado 18 novas vertentes da Covid-19, né? Então a gente vê que ela está sofrendo mutações, porque o nosso país ele é rico, de alguma forma, em várias culturas, né? E também, mas a questão do nosso clima também influencia muito, né? Nosso país é um país tropical, mas ainda assim, por exemplo, agora a gente está vivendo entrando no inverno, então a gente já está, nos outros lugares já tem um outro clima, então isso também favorece para que existam mutações. Além do que, também, a questão das aglomerações, né? E o próprio corpo da gente, que tem imunidades diferentes um do outro, acabam por também desenvolver anticorpos diferentes de uma pessoa para outra. Então, acaba ocorrendo também a mutação do vírus. Então, é sempre importante a gente ressaltar, igual o Eric traz, que realmente o futebol, que foi um dos meios que a gente que teve mais prejuízos, né? Assim como a questão do entretenimento, a questão de shows, a questão de artistas, o futebol também acabou sendo lesado em relação à pandemia, né? E agora que a gente vê que está retomando de alguma forma, né, aos pouquinhos, mas ainda assim a gente tem que entender que também são profissionais, que também são pessoas e que embora acabem, né, sendo positivados ou algo do tipo, ainda assim a gente tem que ter um cuidado também com eles, né? Não é porque eles estão trabalhando ou fazendo o seu, entretendo de alguma forma a gente, né? Porque é uma forma de entretenimento, que eles não devem ser considerados nessa questão de também prioridades no cuidado ao Covid-19, né? Então, é bem importante que a gente ressaltar. E Eric e Thay, que vocês estavam comentando também, a Thay em específico, sobre a dengue, aqui em Erechim, desde o começo de janeiro, a gente está tendo, então, um trabalho voltado à questão da dengue, né? A gente viu que no começo do ano até agora, Erechim foi considerado a cidade que mais tem casos ativos, né, de dengue. Então, a Prefeitura Municipal, junto com também as secretarias que cuidam dessas partes das epidemias, está fazendo e intensificando a questão da gente reforçando sobre os cuidados para que a dengue não se prolifere aqui na nossa cidade. Então, desde o começo do ano, eles vêm fazendo campanhas, assim como também fazendo junto com a Vigilância Sanitária, indo até os espaços que têm, né, acúmulo de resíduos, como lotes baldios, casas, apartamentos que tenham calhas muito grandes, né? Então, também a gente fica o alerta para você que tem, né, plantas em casa, que tem um lote muito extenso, que possa, porventura, ter algum recipiente que tenha concentração de água, para que vocês se atentem às normativas para a gente combater também a dengue aqui no nosso município, né? Tá, exatamente. Antes, só queria reforçar o que disse a Dani. Eu passei pela dengue e acho que 10 pessoas da minha família passaram também pela dengue. Para quem está em casa, é responsabilidade de todos, e eu queria apenas reforçar o que a Dani disse. É preciso tomar muito cuidado com a dengue, nós passamos por um período muito cruel, sanitário mesmo. É preciso tomar cuidado com a dengue, e eu, por experiência própria, posso dizer que é terrível. As pessoas possam ter um pouco mais de cuidado e um pouco de autorresponsabilidade também, não só com as pessoas que moram perto da sua comunidade, mas também com as demais
porque a dengue é muito cruel e precisa, sim, ter um cuidado muito específico, muito especial. E são dias, né? A minha mãe, Eric, também passou por dengue e são dias de recuperação, né? A pessoa fica, acho que mais de 15 dias ali com muita dor no corpo, algumas pessoas têm diarreia, né? E, inclusive, infelizmente, a gente acabou tendo um óbito aqui em Erechim por dengue, né? Por dengue hemorrágica, né? De acordo com as informações oficiais, de um idoso. E a gente vê também a gravidade, né? A gente fala muito da Covid, mas a dengue, ela também está aí. E muitas vezes é uma tampinha, por exemplo, uma tampinha de alguma garrafa que tem um pouquinho de água já é o suficiente para o vírus conseguir se proliferar, né? Falando agora, gente, de segurança, eu tenho uma informação aqui que é do nosso repórter, do Alan Dias, em relação à região, né? Infelizmente, um adolescente de 17 anos sofreu ferimentos graves após a explosão de um pneu de caminhão neste sábado, dia 10, no município lá de Áurea, né? De acordo com as informações, o jovem estava no porão da casa onde reside, no interior do município, e estava enchendo o pneu quando ocorreu o acidente. A força da explosão arremessou o rapaz para o alto e arrancou parte do assoalho da moradia. Na queda, o rapaz teria batido com a cabeça no chão e sofreu traumatismo craniano. Ele foi encaminhado para atendimento médico e, devido à gravidade do ferimento, precisou ser levado para a UTI, onde permanece internado. Vamos torcer para que ele melhore, né? Um caso assim bem complicado, né? Para ver como todo cuidado, né? Todo cuidado é válido, né? Tanto com a saúde quanto as atividades que a gente vai fazer, todo cuidado aí é válido. Fica aí a informação, gente. 8 horas e 58 minutos. Eric, tu tem algumas informações para passar para a gente ainda? Eu tenho informação ainda também sobre a área da segurança, porque uma adolescente morreu em um acidente de moto no bairro industrial e teria sido, né, de acordo com informações, estava na carona de uma motocicleta, quando por volta das 4 horas, na rua Dr. João Caruso, o condutor perdeu o controle do veículo e colidiu contra o meio-fio. A garota teria sido arremessada da moto e batido contra o poste de energia elétrica. A vítima, que não teve o nome divulgado, foi socorrida, mas acabou não resistindo. Segundo informações, o condutor estava sob efeito de álcool. Complicado. Bem complicado. Tá aí, 8 horas e 59 minutos pra gente terminar essa manhã do Café Bom Dia. O que que tu nos conta sobre a questão do tempo aqui pra Erechim e região? Isso, de acordo com a Climatempo, hoje a princípio não choveria, né, de acordo com o tempo. Passou uma frente fria nesse fim de semana aqui pelo nosso estado. Ela veio do sul do estado e passou, e até ontem choveu um pouquinho, deu umas pancadas, não foi assim uma chuva muito volumosa, por isso que essa manhã a gente sentiu as temperaturas... Todo mundo de casaco na rua, né? Todo mundo de casaco, né? As temperaturas um pouco mais baixas. E a previsão, de acordo com a Climatempo, é que não chova, né? A princípio. Mas a gente sabe que devido a uma frente fria, ela sempre deixa rastros, né? Exato. Então, o tempo, ele sempre nos surpreende. Se chover, geralmente é sempre no fim da tarde, pancadas leves. Mas, a princípio, hoje não temos previsão de chuva. Perfeito, então. 9 horas em ponto, pessoal. A gente vai encerrando, então, o Café Bom Dia dessa segunda-feira. Eu já deixo, então, para vocês desejar um bom dia para vocês, que vocês tenham uma manhã e um dia de segunda-feira maravilhoso. A partir de amanhã, a gente encontra vocês através das redes sociais do Jornal Bom Dia, também site e Facebook, a partir das 8h30 da manhã, trazendo mais informações para a sua semana. Muito obrigada, Thay, muito obrigada, Eric, pela participação no café de hoje. A gente espera ainda ter mais vezes. Estou aqui com a gente na nossa mesa redonda, né, Thay? Então, para vocês, um ótimo dia também, pessoal. Bom dia, Eric. Valeu pela participação. Depois voltamos, porque ontem tivemos decisão da Supercopa do Brasil. Supercopa do Brasil, edição 2021, Flamengo e Palmeiras. A decisão que colocava frente a frente campeão da Copa do Brasil e do Brasileirão. O Flamengo ganhou nos pênaltis. Tem o Grêmio ainda, que perdeu para o Independiente Del Valle na sexta. E o Ipiranga, que empatou contra o Sportivo, mas depois nós voltamos. Foi um prazer ter participado com vocês, gurias. Tayane e Dani, um abraço para todo mundo. Eu agradeço também a participação e presença de vocês aí de casa. Nosso muito obrigado e nós nos vemos então amanhã às 8h30 aqui no Café Bom Dia com mais informações. Um bom dia para você. Música.